Na introdução desse vídeo, você viu a diferença entre uma polia de alternador sólida, uma polia de alternador com roda livre e uma polia de alternador OAD com embreagem da marca Lightens. Que inclusive aqui na Águia Automecânica vamos adotar esta polia Lightens como padrão nos veículos que elas fornecerem. Muito bem, neste serviço aqui temos uma roda livre, uma polia de roda livre instalada no alternador. Não vou falar de marca alguma, falando só do sistema funcionando. Vou filmar agora o funcionamento da correia com a roda livre, com essa polia de roda livre, e depois a gente vai filmar, vamos tirar essa polia de roda livre e vamos filmar a correia funcionando com a OAD, o sistema OAD da Lightens, beleza? Vamos filmar aqui primeiramente vamos ver essa correia de acessórios aqui, ou correia motriz, ou correia externa, não sei o nome que você usa, correia do alternador, só que nesse veículo é do alternador, do ar-condicionado, da direção hidráulica, enfim. Mas vamos lá, partida! Ponto crucial da vibração da correia é esse que eu acabei de focalizar para vocês ali, lá no tensionador da correia, onde faz o esticamento. Ali é a polia, certo? Que é um dos canais, é um dos caminhos que a correia perfaz. E o tensionador, que é aquele que eu estou mostrando agora ali, que vocês viram, é uma das peças que vocês vão ver mais a diferença no funcionamento com a polia Lightens com OAD. Vamos lá de novo. Vamos lá de novo, a gente observar bem o comportamento da correia, para depois a gente fazer esse comparativo, antes e depois. Como vocês viram, a vibração ali. Tá aqui a correia como um todo. Muito bem, vocês perceberam toda
o comportamento da correia com a polia de roda livre normal. Vamos tirar agora essa polia, vamos colocar uma Lightning com OAD, sistema OAD, sistema de embreagem na polia. Vamos lá? Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal de quebradeiras, classe A, sempre seu canal preferido. Assista o vídeo e fique fã. Onde mais você iria descobrir a diferença entre polia roda livre e polia embreagem? Na verdade, aonde você descobriria que existia essa diferença? É somente aqui no BDA 4x4, não é mesmo? Nos alternadores existem três modelos de polia: polia sólida, polia com roda livre e polia com embreagem. A Lightings, ela domina essa tecnologia da polia com embreagem, que é a tecnologia OAD. E aqui na S10, tanto se coloca a polia com roda livre quanto a OAD. A gente colocou essa roda ali para vocês verem a diferença do comportamento da correia e vamos agora colocar uma OAD, uma Lightings com sistema OAD. Vocês sabiam que a Lightings fornece polias a nível global, polia e tensores? Olha que interessante, tensor de correia, eles possuem um tensor, um modelo ômega, que é usado em veículo híbrido. E esse tensor, ele tem um formato em O, vamos chamar em O, e aí ele está posicionado ali perto do motor elétrico, e quando o motor, a combustão está mandando tração, ele tensiona o lado do motor, olha só, ele tensiona o lado do motor a combustão. Quando o veículo passa a usar a força do motor elétrico, ele tensiona o lado da correia do motor elétrico. Então a Lightning já está também fornecendo essa tecnologia para o uso dos veículos híbridos, que na minha opinião, o futuro de descarbonização da mobilidade mundial será veículos híbridos movidos a etanol com motor elétrico, obviamente, veículo híbrido a etanol, porque o etanol se renova, a cana faz fotossíntese. Então, todo ano tem uma safra de cana. Portanto, eu acredito que temos aí a solução para a descarbonização dos veículos, certo? Como vocês estão vendo aqui, vamos fazer a remoção dessa polia. E já foi feita ali a polia, já removeu o alternador. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês a polia agora. Vocês querem ver? Muito bem, tá aqui o motor. O alternador vocês viram posicionado aqui. Para você que é leigo, o alternador é aquela peça que estava aqui. Eu vou mostrar para vocês agora que ele está justamente aqui, ó. Olha o alternador aqui. Estão vendo? Essa, não estou falando de marca alguma, deixa eu tampar até a mão aqui. Eu estou falando que existe um upgrade não. Colocar uma polia de roda livre como essa aqui normal aqui, seria um downgrade, certo? Recebeu, normal, carregou, não acendeu luz, mas você pode colocar a original, que é uma Lightning com OAD. E eu vou mostrar para vocês agora que exatamente aqui, vendo a caminhonete, é a Lightning que a gente vai colocar aqui para vocês, beleza? Vamos lá na bancada de montagem e a gente já coloca para vocês essa polia. Vamos lá? Alternador da bancada, vamos remover a polia antiga. Ela tem uma ferramenta específica, Celso, para tirar. E a Lightning vai fornecer em breve, vai fornecer a ferramenta e um kit de ferramentas para fazer a remoção e instalação da polia, certo? Vamos deixar ali do lado. Eu vou fazer um unboxing para vocês aqui desta peça. Olha só, polia do alternador, OAD. Você abre aqui. Uma dica aqui de instalação, ó. Estão vendo aqui o selo protetor, a tampinha dessa da peça? Você não instala ela antes, instala somente depois do serviço completo. Quando estiver pronto, você faz a instalação. Por quê? Porque ela vai, depois que entra aqui, ela não sai mais, tá? Só sai estourando. Olha aí a peça aqui na minha mão. Lightning. Fabricado no Canadá. Oh, sensacional, né? A Lightning é uma empresa canadense, beleza?
Muito bem, após a instalação da polia no alternador, é preciso fazer o aperto técnico aqui na peça, certo? Enquanto não chega a ferramenta da Lightens, a gente desenvolveu um mecanismo aqui para fazer esse aperto. Aqui a chave condicionada, a chave especial é essa aqui, essa estriada aqui, ó. Ela segura a polia. Essa hale segura o eixo do alternador. Essa chave aqui vai servir de alavanca. Aqui no torquímetro colocamos uma chave 23 do tamanho dessa combinada. Vai lá, coloca aqui. E a gente vai dar um aperto agora. O aperto técnico na polia do alternador. Pronto, aperto técnico elaborado, executado, aí você prossegue com a vedação da peça, tranquilo? Lembrando, 8 kg aqui no aperto. A gente desenvolveu esse mecanismo aqui para fazer, mas em breve teremos uma ferramenta completa da Light para fazer esse serviço aqui. I'm all out of hope. O grande momento chegou. Senhoras e senhores, aqui no visual já dava para perceber uma melhora. Impressionante, hein? Olha isso! Claro, vou mostrar para vocês agora lá no ponto central nervoso ali, no ponto fraco, lá o tensor da correia. Vamos lá filmar de novo? Vamos lá então, naquele zoom lá. Diferença, senhoras e senhores.
Muito bom, não é mesmo? Muito bom isso aí. Então, recapitulando para vocês, na S10, pode desligar. Recapitulando, senhoras e senhores, na S10 vai a polia OAD. Até pela cor você vê a diferença. Esse aqui é padrão original. Aqui vem no original da caminhonete, é essa aí. Não liguem para o nosso ferramental artesanal, vamos dizer assim. A gente tem que agarrar na orelha. Nós temos uma missão, a missão tem que ser cumprida, certo? E tá aqui feito o aperto. E essa sigla OAD, você sabe o que significa isso? Interessante essa sigla, né? OAD, que é o nome da polia aqui. Existe a polia OAP, que é a polia de roda livre, é essa que a gente tirou da S10 aqui, e a OAD, que é a da Lightness, que significa Overring Alternator Decoupler. Você gostou do meu inglês? Overring Decoupler Alternator Decoupler. Tradução livre, polia embreada, beleza? Gostou? Faz o seguinte, para ficar bem mais ilustrado agora, vou colocar dois vídeos institucionais da Lightness explicando os modelos da polia. Vai lá, em português, vai lá. No mercado existem três tipos de polias para o alternador: polia sólida, polia roda livre e a polia do alternador desacoplador AOAD, ou popularmente conhecida como polia roda livre com amortecimento. Alguns tipos de polias demandam mais ou menos tensão no sistema. Lembrando, quanto maior a tensão, maior o consumo de combustível. A Lightness é fornecedora original. Entenderam aí? Polia sólida, roda livre e AOAD? Assiste mais esse outro vídeo aí. A substituição da polia do alternador desacoplador AOAD por outros tipos de polia pode causar danos no sistema, falhas prematuras dos componentes e aumentar o consumo de combustível. Siga o manual de garantia para fazer a substituição no período recomendado. Indicamos uma inspeção a cada 100 mil quilômetros ou todas as vezes que fizer substituição ou manutenção tanto no alternador quanto no sistema de acessório. Consulte seu mecânico de confiança. A Lightness é fornecedora original. Show de bola, né? Opção mais inteligente no momento de fazer revisão de polia, de alternador, de tensor de correia, é a Lightness, senhoras e senhores. Eu conheci eles agora essa semana e é muito bom mesmo. Prova maior está aqui, vocês viram? Realidade nua e crua. Esses vídeos aqui, senhoras e senhores, é o vídeo raiz, aquele que você está vendo o negócio acontecendo na vida real. Tinha que fazer o quilo, dar o torque na polia, a gente desenvolveu um mecanismo ali, certo? A gente aqui, nós temos a nossa linha de ferramentas Águia original. Eu vou esperar chegar da Light. Se não chegar, eu faço uma ferramenta. Já tô com uma ideia na cabeça aqui para fazer uma ferramenta. Vamos esperar a original da Light, beleza? Então é isso aí. E senhores mecânicos, busquem a Lightness quando for fazer a instalação e muita atenção no caso da S10, que serve tanto a de roda livre quanto a OAD. Mas vocês viram um funcionamento diferente, certo? Lembrando que este veículo chegou com a polia travada aqui. Um dos motivos é que ele chegou com a polia travada. Então ele tinha um problema de polia de alternador. Show de bola? Então a Águia Automecânica usa e recomenda a polia Lightness. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!